Sim, acho que é uma grande oportunidade para mim novamente. 4 anos, vai ser a quarta seguida. E espero fazer um bom trabalho junto com os meninos aqui. Sua história com a Associação de Votorantim é uma história antiga. Sim, começou acho que em 2006. Jogos regionais, vice-campeão, jogos abertos, campeão. E grande história que eu tenho junto com a cidade. No que consiste a preparação desses goleiros? Eles têm até 15 anos, não vão completar até antes de janeiro do próximo ano. Como é trabalhar com garotos dessa idade? Tem que ter um certo peso, né, cara? Acho que são idades de garotos que ainda são moleques ainda, né, meninos. E você tem que saber o tipo de trabalho que deve ser passado a eles, para não comprometer fisicamente os meninos. A falta de experiência, no caso, na filosofia da prefeitura, trabalhar com gente da cidade e da região e não contratar jogadores já com mais experiência, mesmo sendo da mesma idade. Qual vai ser a sua preparação e o seu trabalho com esses meninos nesse sentido? Então, os meninos que estão aqui, que passaram na peneira já feita em agosto, acho que assim, eles estão no grupo, mas não é certeza que eles vão estar para a copinha, né? Vai ser feito novas seletivas, eu vou estar observando novos goleiros. Caso me interesse algum, vai ser integrado ao grupo e possa estar fazendo os treinamentos junto com eles. Bruno, meu nome é Bruno Thiago Pimenta Franco, eu sou formado em Educação Física em Sorocaba, sou ex-atleta profissional, joguei na Alemanha, trabalhei também no, nos Estados Unidos com futebol e hoje já trabalho na Prefeitura de Votorantim faz uns 2, 3 meses com um projeto social Chute Certo e também trabalho na empresa Schaeffler com equipes de competição da empresa, de futebol, futsal masculino, feminino, futebol society. Com certeza, muito orgulho, né, ter essa oportunidade, né, de poder participar, de poder auxiliar de alguma forma no, na formação da equipe para a competição.